11 horas e 14 minutos, hoje tem debate aqui na tela da TV em Tempo e a Gabriela Moreno tem um recado para você, roda aí. Você já sabe o que os candidatos ao governo do estado querem fazer se forem eleitos? Ainda não tive oportunidade, né, de ver a proposta de nenhum candidato. Eu vou votar numa pessoa que vai botar o governo para frente. As propostas para saúde, educação, segurança, emprego e renda vão ser discutidas aqui na TV em Tempo. Tem debate com os candidatos ao governo nesta terça-feira, 11 de setembro, 10h15 da noite. Não deixe de assistir. TV em Tempo, eleições 2018. Põe lá no calendário do celular, entendeu? Põe um alarme lá e coloca lá 10 horas, né? Já fica esperto, chama todo mundo pra frente do televisor, senta todo mundo, já jantou essa altura do campeonato, pega uma pipoca doce, faz de um evento e assiste o debate que começa às 10h15. Vamos lá, você que tem do outro lado acompanhando a gente, sabe o que, que tem agora? Manaus Selvagem. E o Rodrigo tá aprontando o quê, hein, minha gente? O que, que o Rodrigo anda aprontando por aí? Parece que ele vai fazer alguma coisa com cobra, que o Rodrigo sempre inventa. Ele foi descobrir... É isso mesmo, ó, vou falar, hein? Ele foi descobrir o mito da cobra grande. Vamos ver. Um único pedaço de terra na Amazônia pode apresentar diversas faces, principalmente com a subida e a descida das águas. Estou no Parauá em busca da lenda viva chamada sucuriju. Um animal que, segundo a ciência, pode se aproximar aos 10 metros de comprimento. Segundo relatos de ribeirinhos, o animal pode atingir proporções muito maiores. Fomos de rabeta, mas infelizmente, em 2 dias seguidos, o equipamento quebrou, nos deixando à deriva à margem do rio Amazonas. Mas seguimos em direção ao lago, procurando, mesmo no remo, algo que pudesse nos indicar a localização de uma dessas grandes serpentes que vivem aqui. Queria muito poder mostrar para vocês, mas a logística atrapalhou bastante. Mesmo assim, segundo relatos, a sucuri pode cair em malhadeiras. Dessa vez sentimos na pele a dificuldade que o caboclo amazônida tem e o porquê que a mente nos assombra nesses momentos tão difíceis. Saímos prontos para fazer uma aventura com o pessoal. Os meninos que vieram salvar a gente aqui, ó. Salvador da pátria, ó. A rabeta é assim, olha só, o motor e tem a ponta de uma hélice. Mostra a nossa como é que tá lá atrás. Curiosamente, a nossa hélice caiu e nos deixou ali, até que a ajuda viesse. Está sendo rebocado, a gente viu o jacaré agora e continua na procura de bicho. Mesmo sem motor, mesmo sem nada, a gente está aqui atrás dos animais. Sendo puxado por uma outra rabeta que é muito menor do que essa daqui. Hoje esse dia tá doido, cara. Eu não sei como é que vai acabar, não. Depois que chegamos em casa, contei a Dona Yolanda o que aconteceu. Curiosamente, ter quebrado a rabeta 2 dias seguidos, para ela, foi algo que os mais antigos e os ribeirinhos chamam de mal-olhado. Mal-olhado. Nós somos vítimas de mal-olhado o tempo demais. Todo. Todos os dias, Márcia. Quando joga um mal-olhado na criança, ela fica com o vento caído, é isso? Quebranto. Fica com quebranto e tudo, né? Muita gente não acredita, muita gente acha que é superstição, que é bobagem, né? Mas todos os dias nós somos colocados à prova. Parece que algumas pessoas sugam a nossa energia Sim, também, né? Sim, isso acontece demais. E aí, Márcia, esse feriado, que a gente até gravou alguma coisa, acabou que não deu, nós fomos em busca da cobra grande, da sucuri. Rodrigo, nunca mais. Essa última vez você fala de cobra aqui no programa. O Ivan hoje tá possuído. Ele tá desconcertando aqui. Pode, quer botar meu ponto, Patrícia? Não, tá bom, não, vai. Valeu. Vai. Pessoal, então, nós fomos em busca da cobra grande. Tira o ponto, guarda o ponto. Eu tô pra fazer isso. Até o Cris tá roubando o rádio. Vai lá. Mas aí,
Cara, impressionante. Quebrou a voadeira, a rabeta que a gente estava usando, 2 dias seguidos. Nós fomos, quebrou a corda. Nós fomos depois, no outro dia, pegamos o temporal também, que choveu esses dias. Não sei se quem estava em casa pegou essa chuva, né? Sim, quem estava aqui na cidade teve prejuízos enormes. Foi horrível, cara. Tudo. E aí eu estava no meio do rio na hora desse temporal. Balançando demais. Uma rabeta, né? Já que você está usando esse termo, acabou virando. Uma senhora morreu, a neta também. Foi uma confusão danada. E acabou que nós não conseguimos encontrar a cobra, né? Gabi ficou comigo ilhada também umas 2 a 3 horas esperando o pessoal ajudar. E não rendeu. Mas isso tudo graças a alguém que botou... mal olhado. Agora, qual é o tratamento pro mal olhado? Porque de vez em quando a gente acha que tá com mal olhado aqui, eu viro... Carlinhos, me dá um pouco de urina aqui, porque é mijo, né? Né, Carlinhos? Cadê o caneta ali, ó? Mijo de... Não vou falar, não. Mijo, entendeu? Como é que é? Arruda, né? Cada orelha. Qual é, como é que faz pra poder... Bom, cobrar, uma... pra poder cortar o mal, cobrar o mal olhado. Olha aí, Vanildo. Pra poder cortar o mal olhado. Qual cortar é o, mal olhado. A dica? Existem muitas, né? Orações. Arruda. Aquele... Criança bota coisa aquele vermelho, paninho vermelho, né? Na testa, né? Pedacinho aqui. Sal grosso também? Sal grosso. Minha tia-avó tava junto, que apareceu aí falando, né? Ela falou pra eu virar a cueca do avesso. É, dizem que funciona também, né? Pro homem, e a gente que não usa cueca. Eu acho que a calcinha do avesso funciona também. Rodrigo Hidalgo trazendo não só histórias dos nossos, da nossa fauna e flora, porque de vez em quando traz também flora aqui, mas também como desvendar mitos e curar mal-olhado. É porque é tudo interligado, né? Os animais, eles são lendas vivas, né? A cobra grande, principalmente, é uma lenda que se personifica no animal. Isso é incrível, cara. E a gente acaba juntando tudo e não dá pra falar de biologia, de vida selvagem, sem falar do povo, da cultura e isso tudo que rola aqui. Tá linda essa camisa do Flamengo, viu? Tá lindo, tá? E por falar em biologia, cultura e tudo, que tá tudo interligado, a gente vai falar de geografia agora, porque tem uma super dica aí. Obrigado, Rodrigo, por mais um Moral Selvagem. Já te espero na semana que vem. Não vou nem te perguntar o que que tem, não, pra tu fazer não surpresa. Também. Também não sabe. Não deixa pra lá. 11 horas e 20 minutos. Vamos acompanhar a dica agora de geografia do professor Márcio Jesus. Roda aí. Liga dos Aprovados, Enem 2018. Dica do professor. Olá, pessoal. Tudo bem? Eu sou o professor Márcio Jesus, da disciplina de Geografia. A nossa dica de hoje é Nova Ordem da Geopolítica Mundial. Essa Nova Ordem da Geopolítica Mundial, ela é dividida pelos países desenvolvidos e subdesenvolvidos, com influências das principais economias mundial. Outra dica também é que ele não é dividido diretamente pela linha do Equador. E sim, a sua divisão internacional é pelo poder político e econômico. Fique ligado nessa dica de geografia. Oferecimento Uninorte. Conteúdo Aston Cursos e Vestibulares. Apoio Livrarias Lira. 11 horas e 21 minutos. Você que está do outro lado acompanhando o nosso programa da comunidade, liga pra gente. 3307-3951. 3307-3952. Posso mandar meu beijo? Deixa eu mandar um super beijo pro Ed Rangotti e também pra Dona Socorro. A filha dela mandou um recadinho no Instagram, Tatiana. Um grande beijo pra todos vocês aí, viu? Muito obrigada pela audiência, Ed, do Aquapark. Tô mandando teu beijo, hein, Ed? Fica ligado, hein? 11 horas e 22 minutos. Encerrou a eleição para a escolha dos 3 nomes que vão concorrer ao cargo de procurador-chefe, procurador-geral de justiça do Ministério Público do Estado do Amazonas. A lista tríplice será encaminhada ao governador. É ele quem decide quem é o novo procurador-geral de justiça. Vamos acompanhar. A eleição foi até às 16h. Todos os 172 promotores e procuradores de justiça do estado votaram em 3 nomes. Os 3 colegas mais votados, eu como procurador-geral e presidente da comissão eleitoral, encaminharei amanhã ao excelentíssimo governador do estado, que terá aí 15 dias, até 15 dias, para escolher dentre dos 3 nomes qual aquele que chefiará a instituição pelo próximo biênio. Candidataram-se à vaga os promotores Paulo Estélio, Reinaldo Neri e Leda Mara, além do procurador José Roque. Portanto, somos colegas, não temos uma disputa de vida ou morte. Aqui é uma questão de todos nós temos um projeto de construir uma grande instituição. Nós precisamos dotar os colegas de melhor estrutura para que ele consiga, em prol da sociedade, prestar cada vez mais um serviço de qualidade. Eu pretendo, como mulher, evidentemente, que olhar
né, esse trabalho que o Ministério Público tem, que a sociedade espera de nós. A sociedade evolui numa rapidez, né, muito significativa, e o Ministério Público tem que acompanhar isso. Qualquer um de nós que vier a ser o Procurador-Geral, eu tenho absoluta certeza que fará um bom trabalho em prol do Ministério Público e da sociedade amazonense. O novo Procurador-Geral de Justiça terá em mãos um orçamento de mais de 200 milhões de reais. É maior do que o de muita prefeitura. Ele também tem a responsabilidade de continuar a combater crimes na esfera pública, como de corrupção e lavagem de dinheiro. Na gestão de Fábio Monteiro, que deixa o cargo no dia 15 de outubro, mais de 100 denúncias foram ajuizadas na justiça contra agentes públicos. Muitas resultaram na prisão de prefeitos e até secretários de Estado. Não é uma tarefa fácil, extremamente espinhosa, né? O Procurador-Geral administra um orçamento de mais de 230 milhões de reais, então é maior do que os municípios do interior do Estado, então é uma instituição grande, é uma instituição com grande responsabilidade. Agora, a decisão do novo Procurador-Geral de Justiça está nas mãos do governador. Desde 2011, o escolhido tem sido o mais votado pelos membros do Ministério Público. 11 horas e 24 minutos. Você que está do outro lado acompanhando aqui a edição do nosso programa da Comunidade, está vendo que esse ano é um ano de eleições, não só para a escolha de poder executivo e legislativo, mas também de poder judiciário. No início do ano, nós também escolhemos aí um novo membro do Tribunal de Justiça do Estado do Amazonas, que foi escolhido entre a lista dos advogados, e agora a gente vê o Procurador-Geral de Justiça. E tem daqui a pouco, em outubro, primeiro domingo, as eleições também para poder executivo e legislativo. E quem traz o recado para você agora é o Bruno Fonseca. Vamos ver. Tudo foi definido em reunião com os representantes de cada candidato no mês passado. O debate é o terceiro realizado pela TV em Tempo nestas eleições. Os candidatos já tiveram discutindo segurança, emprego e renda no programa Agora. Dessa vez, eles vão apresentar propostas não só para geração de emprego e renda e segurança, mas também outros problemas que afetam a população do Estado. Eu vou votar numa pessoa que vai botar o governo para frente. Será que eles estão preocupados com a segurança? Eu quero saber o que eles vão fazer pela educação. O debate vai durar uma hora e meia e vai ser no estilo sabatina. Cada candidato vai ser questionado sobre 5 temas pelos adversários. E a pergunta será livre. Cada um vai ter o seu bloco e aí no fim cada um faz suas considerações finais. Então a gente pensou em tudo isso, que é para justamente dar a oportunidade para o eleitor organizar as ideias e ele poder ver quais são as melhores propostas que cada candidato tem para essa eleição desse ano. Esse aqui é só um pequeno espaço do cenário onde os candidatos vão estar em sabatina. A proposta do debate da TV em Tempo é para você ter a certeza e saber em quem votar. 60 profissionais, entre técnicos, produtores, editores, cinegrafistas e jornalistas, estão envolvidos. Profissionais de qualidade realmente para levar o que é de melhor, aliando aos nossos equipamentos todos em HD e para conseguir levar realmente com qualidade o nosso trabalho. O debate também vai ser transmitido pela internet, no portal Em Tempo e em todas as plataformas digitais do Grupo Em Tempo. Além disso, a Rádio Nativa, a Rádio Mel de Tefé vão transmitir e a Rádio Eu e Você, em Boca do Acre, vai retransmitir o debate. E para você que quer conhecer as propostas sobre segurança, saúde, educação, emprego e renda vão ser discutidas aqui na TV em Tempo. 6 candidatos, 1 hora e meia de debate. E se você também estiver em dúvida, eu te convido a assistir o nosso debate. Às 10h15 da noite, debate com os candidatos ao governo do Estado do Amazonas. TV em Tempo, eleições 2018. Aê, e olha quem está aqui comigo, Marcelo Torres. Obrigada, tudo Marcelo, bem, por Márcia? Ter vindo mais uma vez. É a terceira vez que você vem aqui. Terceira cidade, vez né? Já. É. E aí, como é que você vê hoje o estado? Como é que está a cidade dessas outras? Você vem desde 2014. Desde 2014, assim, para mim agora? É sempre uma alegria estar aqui, né? Participando dos programas da TV em Tempo, mediando os debates, sendo bem recebido sempre pelo povo do Amazonas. E a gente está no momento crucial da campanha, né, Márcia? Porque os candidatos, eles já começaram com o horário político, eles já estão mostrando aí algumas propostas, mas tem muito eleitor indeciso. Tem pesquisa mostrando que mais de 40% dos eleitores, 43%. Na pesquisa espontânea, ainda dizem que estão indecisos. A oportunidade para se decidir, então, é agora, né? Esse debate tem uma coisa muito interessante, como a gente viu na reportagem aí, porque ele dá uma revolucionada nesse formato que todo mundo está acostumado a ver de debate. Ele pega um candidato num bloco, coloca o candidato no centro da arena,
todos os outros vão ficar fazendo pergunta para esse candidato. Exatamente. Depois, no próximo bloco, troca de candidato, o outro candidato vai para o centro da arena. Então, assim, vai ter muito tempo para a pessoa perguntar, ser questionada, ser contestada, porque no horário político é fácil, né? Todo mundo vai lá e fala o que quiser. Fala como quiser, como com quiser. Toda a calma, planejamento, tem toda Exatamente. Uma assessoria por trás. Marketing político, né? Exatamente. Agora, num debate como esse, não. A pessoa tem que ter mesmo conteúdo, ela tem que saber o que está falando, ela tem que conversar, olhar no olho do eleitor para ajudar o eleitor a se decidir. Então, é uma oportunidade para você que está em casa, indeciso ainda, tomar a sua decisão. E é uma decisão que pode impactar o futuro do Estado pelos próximos anos, então tem que ter muita responsabilidade, né, Márcia? E olha, foi uma inovação, a gente sempre quer colocar aqui para você que tem do outro lado justamente essa pressão. O candidato ele não tem que estar o tempo todo bonitinho, arrumadinho, com a maquiagem o tempo todo colocada em dia, na hora que a gente, que é como a gente vê a nossa propaganda eleitoral gratuita, que todo mundo faz dentro de um estúdio. A intenção desse debate, que é um debate diferente, que foi uma inovação aqui, que a gente sempre tenta buscar novas ideias, claro, para mostrar para quem está em casa, essas possibilidades. Então, colocar esse candidato no meio de todos os oponentes dele, e os oponentes vão tentar justamente pressionar, colocar aquela pressão, dar aquela atenção, e é pegá-lo de surpresa. Porque numa administração de um Estado, na administração de um país como o nosso, cheio de diferenças, cheio de cultura... É uma surpresa por dia, né? Exato! Todo dia tem uma coisa diferente, todo dia tem um problema diferente. Então, se ele soubesse sair bem, nesse momento em que ele está sendo pressionado, só com aquela discussão política, intelectual, e saber sair desses problemas, claro, que ele vai enfrentar na prática, é justamente o momento em que todos que estão em casa se receberão ali aquelas informações como um fator de decisão. E olha, só para você ter uma ideia, o Marcelo veio ontem aqui, já fez aqui um ensaio com todo mundo, vai mediar, né, toda essa discussão aqui, que a gente vai tentar aqui abaixar um pouco os ânimos ou acalanjar, claro, mais ainda, tem que ser uma discussão mais, assim, né, séria, assim, é uma prova de fogo, mas uma prova de fogo que a gente espera que vai ser assim num estilo elevado, né? Todo mundo debatendo ideias, sendo questionado sim, sendo criticado sim, mas a gente tem certeza que os candidatos vão fazer isso com muito respeito uns com os outros e também com muito respeito para com o eleitor, né, Márcia? Porque o candidato ele não pode perder o controle diante de um impasse. Claro. Quando a gente discute ideias, a gente tem que discutir na palavra, na conversa. Quem tem mais fundamento é quem vai ganhar essa briga intelectual. É isso aí. E nada de negócio de irritação, nem nada, nem de aborrecimento. São 11 horas e 30 minutos, só para você que está aí do outro lado. As perguntas serão livres, dentro das ideias dos outros candidatos, para aquele que está lá no meio da sabatina, mas dentro do tema que será abordado nesse debate de mais, isso mesmo, Márcia. Né? Por exemplo, a gente vai sortear o candidato X, né? Uhum. E vai sortear o tema X. Por exemplo, o candidato José da Silva, que não existe, que eu estou falando o nome qualquer aqui. O candidato José da Silva vai fazer uma pergunta agora para o candidato José de Oliveira sobre educação. Então, dentro do tema educação, ele é livre para perguntar o que ele quiser, para questionar o candidato que está lá. Então, assim, ele vai ter liberdade, mas a gente quer direcionar também para que o debate leve respostas que as pessoas estão esperando, né? E é interessante porque o candidato ele vai ter todo um bloco para ser interpelado, para ser questionado e poder dizer para todo mundo que está em casa que ele veio, apresentar as propostas, discutir dentro daquele tema, resolver os conflitos que com toda certeza virão a partir desses questionamentos dos oponentes e trazer para quem está em casa respostas, porque é disso que a gente precisa. Com Nós fizemos certeza. O debate aqui no programa agora, você que está do outro lado acompanhou muito bem, dois assuntos que são a grande dor de cabeça atualmente do nosso Estado, que é a segurança pública e geração de emprego e renda, uma crise que o Amazonas enfrenta desde 2015, quando veio toda aquela crise mundial e todos os países, obviamente, e nosso Estado, nosso país também sofreu com todos os estados envolvidos naquela crise, e o Amazonas ainda está amargando todo esse prejuízo e ainda tem milhares de pessoas aqui que estão desempregadas. Então, é um grande desafio, né? É um grande desafio você lidar, e isso foi um fator preponderante para poder aumentar ainda mais a questão da nossa segurança e a nossa insegurança, aumentar ainda mais a nossa insegurança. Então, nós discutimos isso aqui no nosso programa da comunidade, dando essa oportunidade para eles, temas específicos, que foi a grande inovação também dentro do programa agora, e nesse momento todos eles terão a oportunidade de discutir um bloco inteiro sobre todos os assuntos. Obviamente que a gente sabe que políticas públicas sociais, políticas públicas de educação são fatores muito preponderantes também claro. Para poder trazer segurança pública, falar de geração de emprego e renda, falar de saúde, quem não tem saúde não consegue trabalhar, não consegue gerar emprego e renda, ou seja, tudo isso é extremamente importante. É verdade, Márcia, eu acho que são assuntos que interferem no dia a dia
do eleitor, né? Como você disse aí, a questão da segurança pública, que infelizmente não é um problema só do Amazonas, é um problema que no Brasil inteiro, né? Em todos os estados que eu vou, as pessoas reclamam do aumento da violência, então esse foi um tema central dessa campanha. A gente vem de uma crise também muito profunda aí, que a gente parece que está começando a sair, mas numa velocidade que acho que a gente esperasse que fosse maior, esperava que fosse maior agora, né? Então, assim, a gente espera, a gente tem esperança que seja um momento de virada, né? Então, nessa virada, quem vai governar o Amazonas pelos próximos 4 anos vai ter um papel importantíssimo, né? Vai ser, assim, liderar o Estado para um momento melhor, porque ninguém aguenta mais as coisas como estão, né? A gente não aguenta mais as coisas como estão, a gente não aguenta mais a insegurança política que o Brasil viveu e o Amazonas no ano passado também passou por isso. Que isso dificultou... é outra coisa terrível, né? Terrível, porque a insegurança política institucional, né, Márcio? Essa falta de acerto entre os poderes acaba gerando lá, e o que aconteceu com o nosso estado do Amazonas, a gente correu um sério risco dentro da Zona Franca com quase a perda dos incentivos de bebidas, né, de refrigerantes. Então, tudo isso se dá também à falta de articulação política, à falta de uma base de governo do Poder Executivo mais fortalecida e também representativa lá no Poder Legislativo. Então, a gente precisa firmar isso. O Amazonas precisa sair efetivamente desse conflito que viveu em 2017, enfrentar agora 2018 com a cabeça erguida, pensar exatamente no candidato, num representante que possa segurar a onda, não só no Estado, mas também ter uma base aliada também no Congresso Nacional. Isso é importantíssimo, né? É extremamente importante. E disponibilizar um bloco inteiro, como a gente está fazendo, como o Marcelo já ensaiou ontem, que precisa de muito ensaio, que o Ivan hoje estava dizendo assim, pega muito rápido. Eu falei, pega rápido, né? Está lá no lead, né, Marcelo? Está lá em São Paulo, onde tudo acontece, onde a briga é feia também, né? A gente tem que estar preparado para esses momentos, né? Assim, saber lidar com situações que acabam sendo estressantes para a gente também, né? Você mediar um debate, você tem que estar muito centrado ali, você tem que estar muito preparado, porque você não sabe o que vai acontecer. A gente sempre espera uma discussão de alto nível, mas a gente nem sabe o que vai acontecer. Agora, você estava falando aí de política, das pessoas estarem cansadas, Márcia. Eu acho que, assim, por mais que alguns políticos nos decepcionem, a gente veja aí escândalos de corrupção, a gente veja aí histórias que a gente não gostaria que estivessem na política, a gente tem que ter em mente que a política é o único instrumento civilizado para mudar tudo que está aí. É o único instrumento civilizado para que as suas ideias, a sua ideia em casa seja implementada. As pessoas de bem têm que participar da política, têm que se envolver na política, têm que votar, têm que procurar ter informação correta dos candidatos, porque informação falsa, notícia falsa, mentira, é o que mais tem circulando por aí, sendo repassado. Então, num debate como esse, a gente tem a oportunidade de ver a informação correta. E é só pela política que a gente muda esse país. Então, vocês têm que assistir, têm que participar, têm que se informar, sabe? É um momento muito importante. Eu acho que hoje à noite, às 10h15, a gente vai ter a chance de ter uma conversa franca com todos os candidatos ao governo do Amazonas. Eles vão ficar no centro da arena, cada um deles. Eles vão ser sabatinados. Imperdível, né? É uma oportunidade que eu acho que vai ser muito interessante para todos os amazonenses, né, Márcio? E olha, formato inovador que a gente resolveu colocar aqui, colocou o Marcelo no meio dessa confusão toda aqui, que ele gentilmente aceitou e veio. E ele está falando sobre essa questão da responsabilidade, da nossa responsabilidade em eleger representantes. E eu sempre digo uma coisa aqui no programa, desde que a gente obteve esse número, desde o ano passado, onde a abstenção foi de 50% na nossa eleição. Altíssima, né? Imagine uma abstenção de 50%, Marcelo, na nossa eleição suplementar que aconteceu no ano passado. E quando a gente obteve esse dado esse ano, de 43% de indecisos, eu digo uma coisa no programa agora, todos os dias. Imagine você se indecisão resolvesse uma eleição com a ausência de escolha de candidato. Para você ter uma ideia, você imagina se esses 43% não votando, votando nulo, votando branco, ou ficando em casa no dia 7 de outubro, chegasse no fim do dia 7, né, que a apuração acontece praticamente no mesmo, com toda certeza no mesmo dia, e não tem governo, não tem administrador, o estado do Amazonas não elegeu ninguém. Como é que vai ficar um Estado sem uma cabeça pensante, sem alguém para poder escolher, né, no domingo? Então, eu estou dando aqui um exemplo, porque se todo mundo pensar, não vou votar, eu tiro a minha responsabilidade de escolha. A gente sabe que com um voto elege, mas claro. Eu estou dando aqui um exemplo. Todas essas pessoas que pensam em não votar realmente resultassem numa eleição exatamente. Sem ninguém. Fica uma eleição mais, assim, sem graça e também, assim, uma eleição com participação baixa,
ela também indica um governo mais fraco, né? Exato. Eu acho que é compreensível o desencanto das pessoas, muitas vezes, pela política, como eu acabei de dizer aqui. Só que é importante entender que nem todos os políticos são iguais, né? Dá para tentar, pelo menos, separar o joio do trigo, tentar encontrar aquele que defende as suas ideias, tentar encontrar alguém que, enfim, consiga liderar o Estado. Porque o Amazonas, ele não é só um Estado importante para o Brasil. O líder do Amazonas, né? O governador do Amazonas, em geral, ele está governando uma região aqui que é uma vitrine para o mundo inteiro, né? É a Amazônia, é um dos grandes patrimônios desse planeta. Então eu acho que é uma eleição que o Brasil inteiro assiste com muito interesse e que para os amazonenses é questão do dia a dia, né? De ver como é que vai ser a vida, como é que vão ser as políticas públicas, como é que vai ser a segurança, a educação. Então eu acho, gente, por favor, assistam o debate, a gente vai estar esperando vocês aqui com muita informação e com muito questionamento essa noite. Obrigada, Marcelo, por ter vindo mais uma vez. Eu que agradeço, Márcia. Parabéns pelo programa também, que está muito gostoso de ver, viu? Não, é legal de assistir, né? Principalmente é legal ver lá dentro. O que o Ivan fala para mim, ninguém pode ouvir, vocês não, né? Sabem o que o diretor fala para ela quando ela está apresentando. É brincadeira o tempo todo, mas é esse clima gostoso, né, Márcia? É brincadeira o tempo todo, a gente tem que manter aqui a pose, porque se a gente... E às vezes eu repito o que ele fala, mas na mesma hora a gente conserta. 11h39, a gente vai para um rápido intervalo. Daqui a pouco a gente está de volta e você que está do outro lado vai olhar mais uma vez aí como é que vai ser o nosso formato do debate de hoje, esse formato sabatina. E o Marcelo Torres, que se propôs a vir, que aceitou o nosso convite, vai estar hoje no meio dessa arena de ideias, dessa arena de propostas, essa arena que vai trazer muitas informações para você que está do outro lado, que ainda está indeciso, faz parte daqueles 43% lá de indecisão, que essa indecisão não faz bem para o meu coração, já dizia o cantor, né? Então hoje é o dia para você poder definir seu voto. Acompanhe aí como é que vai ser o debate hoje. Marcelo, mais uma vez, muito obrigada. Obrigado, Márcio. A gente vai para o intervalo, daqui a pouco a gente volta. TV em Tempo. Debate Eleições 2018. Dia 11 às 10h15 da noite, os candidatos ao governo do estado vão estar frente a frente. Amazonino Mendes, Berg da UGT, Davi Almeida, Lúcia Antoni, Omar Aziz e Wilson Lima. É a oportunidade de você conhecer melhor os candidatos, tirar suas dúvidas e definir seu voto. Mediador Marcelo Torres, do SBT Brasil de São Paulo. Dia 11 de setembro às 10h15 da noite, depois do programa do Ratinho. TV em Tempo. Eleições 2018. We'll be right back.